no, no, no. No. Ela lá, gente, voltou a tocar violino. Vai, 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 manda o violão. Ai, ai, vai, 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 vai. Caí no lago, velho. Eita, caí no lago. E agora? Viu? Tampando o ouvido da criança pra não escutar a música da bruxa. Será que ela aparece aqui, mané? Thank you.
Pegou nós. Olha lá ela, caiu na pedra. Eu vou assustar, Rafael. Acho que ele tá sonhando, galera. Depois que ele levantou, ele deve ter caído de novo. The bramble crawled closer and closer. He felt as if a darkness took hold of his heart and filled it with fear. Then there was a light. Já apareceu. Anjo. Live cedo, mas a gente volta mais tarde, galera. Se eu não estiver sentindo cólica, né? Porque ontem, misericórdia. Gostei de dormir, viu? Em breve eu vou começar Ragnarok, mano. Com sono, hein? Todo mundo quietinho. Tuva was a light in the darkness. She had filled his heart with courage, and the stone with her radiance. The bramble covers all where darkness has taken hold, Tuva said.
Follow the light. You will find what you are searching for within the mountain. Melhorou. Vocês estão com fome. Eita. Tem um grandão aqui, hein, galera. Bom dia, Boraquinha. Boa noite, Kelly. Ela é um amiguinho dele, ó. Quase. Rapaz, quase, hein, cadê? Bom dia, Crislane, hein, Pedro? Michael Rush, bom dia. Ai, que sonho, velho. Gilmar Alves enviou 1000 estrelas. Raposa, você é a melhor. Te amo. Oh, minha vida. Tá pega, obrigado. Obrigado. The land was once a peaceful kingdom. Você que é o brabo. GG. Now his image embodied the darkness that had drowned the world in Bramble. Obrigada.
agora. Ai. Puta merda, acho que não ia dar. Ali, vai me ajudar, meu amigo. GG. A estrela tá mais barata? Sério? As estrelas gratuitas sumiu, né? Clica aí, galera, na estrelinha pra ver se tem aí de graça pra vocês. Só um teste. Lemus would always look after his only friend. Tchau, amigo. Obrigado pela sua ajuda. Obrigado, Gilmar Alves, minha vida. Ô, brabo, galera. Quem segue o Zero aí? Digita aí. Olle felt a chill as he saw the warnings for desperate mothers carrying their infants. They pleaded with them not to carry out the unspeakable acts they had set their minds to. Primeiro eu vou lá em cima. É, a gente teve vida aqui em cima mesmo primeiro. Aqui de cima, será, galera? Vou tentar, mano. Deu. Bom. Resident Evil é diferente? Exclamação jogo. Vamos ver se eu mudo depois, galera. Vou ter que mudar aqui. Eita. Um espantalho ali, isso sim. Não tem como fazer agora, não. Ai, galera, credo em cruz. Gente do céu. Joguinho tão fofinho, mas tão macabrinha. Ai, eu tô achando que eu tô com o controle do PS, mano. Eu tô com do Xbox, aí é ao contrário, aí às vezes eu confundo. E boa, Dani. Bagulhinho preto aqui, galera. A só letra? Bramble. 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 Ó, isso aqui é fundo, hein?
abrir a porta. Deixa eu ver se tem alguma coisa ali naquela porta. A gente veio daqui, né? Subiu a rede, tá certo. Então, é pra cá. Tem um neném chorando. Subir ali, ai, ali em cima. Dá pra subir aqui? Será nesse negócio? Tá, eu devo ter que voltar lá naquele outro lugar que eu não vi. Naquele lado ali. Ué? A gente veio dali, né? Mais aqui não. Porcaria. Tem que pular do lado certo. Porque geralmente, né, aparece pra girar, mas aqui eu achei que era só pra olhar. Derrubamos o barco. Então a gente abre a porta aqui pra isso, pra voltar pra entrar no barco. Cleidilma Leite enviou 50 estrelas. Ô, Cleidilma, obrigado, lindona. E ela?
porção. Vamos ter que fazer uma porção aqui pra abrir a porta, galera. Quadrado e uma cruz. Tá, vamos achar os frascos aqui que tem um quadrado, círculo e uma cruz. Cruz. Agora é um círculo. Não vejo nada aqui mais, vocês veem? Aqui são três, nem adianta. Aqui, achei. Beleza, vamos ver se vai dar certo. Somos uma bruxa agora. Agora quem é bruxa é nós. Vai me ajudando a lembrar aí, galera. Beleza, agora é três bolinhas e um quadrado. Lembra aí. Três bolinhas. É isso mesmo? Será que é isso? Não vamos fazer aqui. Não é, galera. Não é esse. Esse aqui eu sei que é. Não é uma. Estranho. Três bolinhas em quadrado. Ah, é esse então. É lógico, né? Tá virado. Vamos ver se é. É um quadrado, mas ele tá virado, tá ligado? Aê, GG. Precisamos de uma manivela. Manivela. Caraca, um sacrifício, mano. Uma criança. Quase 400 likes, hein?
peguei um livro. A gente subiu, um livro gigante também, hein? The witch was ahead of him. Olle knew he had to hurry before she could complete the ritual. If he did not catch up with the woman, the swamp would swallow another child. But he did not know that someone else wanted to hold him back. A midwife who wanted more dark souls to take care of. Lugarzinho macabro, hein, galera? Ei, Luiz. Oi, Roberta. Brena. Berna, quer dizer. Meu Deus, tem que segurar. GG, mané.
quer ir pra lá. Olha lá, ela lá. A bruxa entrou aqui, né? Ai, corre, doido! Corre, perninha! Tem alguma coisa na água, galera. Meu filho, vai, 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 vai. Pegou. Ai. Caraca, velho, que bicho é aquele? Será que preciso derrubar isso aqui, mano? Não vou derrubar, não. Vê se vai. Ah, pra que eu perdi tempo derrubando aquilo? Será que é aquela mulher? Será que foi?
É ela mesmo. Meu amigo. Bora, André. Aí é pesado, hein? Aí é pesado. Olle had been too late. At least he could give the child a proper burial, so that it would not become another dark soul. Tadinho do bebê, velho. Ele chegou atrasado, galera. There was a light in the darkness. Guilt and sorrow weighed him down, but the warm glow felt comforting. Follow the light, Tuva had said, and he trusted her. Liga a luz. The Lichtgube was older than the mountain, almost as old as the world itself. He was the keeper of secrets, the gatherer of stories. Long ago, there was a peaceful kingdom that lacked an heir to the throne. King Nils and his queen Magdalena had waited for a long time, and at last she was expecting a child. She gave birth to the longed-for son, and they named him Ulrich. But suddenly, doctors crowded around the queen's bed. Magdalena succumbed to the labors of childbirth. The love of his life was gone. Weighed down by sorrow, King Nils approached his autumn. Obrigado, Kali Ter Moraes, pelo compartilhamento. Ulrich grew into a young boy full of life. The prince was the only thing that kept the darkness at bay in his heart. One day, Prince Ulrich fell ill. The doctors tried everything, but he grew weaker and weaker. They told King Nils about a mythical flower that witches were rumored to use to heal any illness. King Nils searched the whole kingdom for the flower to no avail.
and his campaign soon became a gruesome witch hunt. His path was lined with the witches he had slain, but the flower was nowhere to be found. Agora, Andreia. Gente, vou ficando por aqui. Deixa eu só ver aqui se tem mais. Ainda desse capítulo. Olle wished he could stay in the warm light of the library. But he knew that he needed to reach the mountain and find Lilimor. Suddenly, he heard a familiar voice. Follow me, little brother. I will protect you. Olle. Vamos terminar esse capítulo aqui. Vou matar ela, galera. Cheguei na chefa, na bruxa aqui, mano. Você é louco? É a bruxa do lago, eu acho. Não.
acertar nela agora. Achando mais bruxa, galera. Achei. Aquela hora ela não soltou esse espinho, mano. Tinha até esquecido dele. Thank you.
que eu morro ainda. EG. Diferente. Deixa o like, galera. Choque. Chega. Aí sim, galera. Matamos a bruxa do 71. Isso, gente. Vou ficando por aqui. Mais tarde a gente volta, show? Bom almoço pra vocês. Ótimo final de semana. Quem não puder vir à noite aí, mas vamos estar on, hein? Se eu não estiver sentindo cólica, tá, galera? Se eu estiver sentindo cólica, eu não vou vir, não, porque a gente já fez hoje, né? Tô sem cólica agora, mas minha cólica é bem louca. Aí, se eu não vim, é por isso. Show? Beijo no coração e até mais tarde. Final de semana. Ótimo pra vocês. Quem não deixou o like, deixa. Obrigada aí a todo mundo que ficou até agora na live, ok? É nóis, tamo junto. E fui, galera! Brabos demais!